estas que passa passa dizer. Ei, que trafafa, yon. Vamos se alagar se pra ir, vamos se. Só deixa o elevi a lavar o chin, tava eu na anchi. Se carregava com o E, ai, ai. Era só na saca, skip. Querer uma coisa, eu não o plastique. Papana, bau, é, chega, bau, precisa.